Para sempre, ó Senhor, eu louvarei, bendirei eternamente o vosso nome. Para sempre, ó Senhor, eu louvarei. Leitura da segunda carta de São Paulo aos Tessalonicenses. Irmãos, não cessamos de rezar por vós, para que o nosso Deus nos faça dignos da sua vocação. Que Ele, por seu poder, realize todo o bem que desejais e torne ativa a vossa fé. Assim o nome de nosso Senhor Jesus Cristo será glorificado em vós e vós nele, em virtude da graça do nosso Deus e do Senhor Jesus Cristo. No que se refere à vinda de nosso Senhor Jesus Cristo e à nossa união com Ele, nós vos pedimos, irmãos, não deixeis tão facilmente transtornar a vossa cabeça, nem vos alarmeis por causa de alguma revelação ou carta atribuída a nós, afirmando que o dia do Senhor está próximo. Palavra do Senhor. Graças a Deus.